Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou trazer um vídeo sobre a decoração de Natal 2022 e como claramente nós mudamos de casa, né? Não temos nada, nada, nada. Então vou filmar, vamos ao chinês. Há um chinês que está com 50% de desconto, tipo, em tudo, no valor total, percebem? Porque eu acho que vão fechar porque ele está a entrar água e não sei o que mais ali na feiteira. Então vamos lá para ver se tem alguma coisa de jeito de Natal. E depois vamos à Oma, que eu vi lá umas arvorezinhas de Natal bonitas, e depois comprar alguma decoração. E é isso, malta. Vamos lá ao vídeo. Não se esqueçam de subscrever e deixar o vosso like. E agradeço imenso. Agora vamos ao Uma, fomos ao chinês, comprámos tudo. Aquele chinês vai fechar porque está a entrar boa água e não sei o quê. E então, tipo, fazem 50% a tudo. Resumindo, pagámos 50 euros, já com 50% aplicados. Mas não comprámos nada para o Natal. Foi coisas para os cães, coisas para a casa. Mas pronto, agora vamos ao Uma comprar a nossa árvore de Natal. É o Wish. Carregados de coisas, já vamos para a casita, mas vamos almoçar primeiro e depois talvez vamos montar a árvore de Natal, depois eu vou filmar. Até já! Pronto, malta, já passa meio dia e meia e já estávamos cheios de fome e pressa e temos muitas coisas que fazer, portanto, para não estar agora a cozinhar, lá vem um carro, a seguir as podes. Para não estar agora a cozinhar, vamos ao restaurante comer um hambúrguerzinho, ao restaurante que temos aqui na zona. E pronto, vamos trabalhar a dieta e tal. De qualquer forma, eu ia fazer massa chinesa. Mas faço à meia-noite ou assim. Então, depois, irmos montar a árvorezinha. Ok. Tchau. Malta, só para vos mostrar antes que me esqueça, comprei isto muito bonito. Estava a 50% no Leroy Merlin no outro dia. Só que o Shelly estava numa mesinha ali da mesa baixinha. E o Shelby já anda com isto à luta. Agora tenho que colar aquelas coisas. Isto ter cães. Só para as neiras. Mas é muito bonitinho. Depois tinha ali umas velinhas que estão ali. Depois vou colocar. Tenho que colar isto. No chinês já comprei. Estas bolinhas pequeninas. Estas. Esta coisinha que ou para a árvore ou para decorar alguma coisa, ainda não sei. E depois luzinhas amarelas. É isso. Faço casa também, comprei aqui só coisinhas eletrónicas, não, aquela coisinha para picar e tal, mais de cozinha. Mas comprei isto, né? Que me faz lembrar o Natal, fazer umas bolachinhas e talvez prestar a receita. Pronto, só para mostrar, porque isto tem a ver com o Natal, este bonequinho. Fofinhos. E custou tipo 2, 3 euros, acho eu. Ai! Malta. Não! Fazer um unboxing no instante. Interrompido. Mas vamos mostrar. Olha, comprei esta árvore assim. Acho que isto foi tipo 15 euros. Muito fofinha. Não tenho preço aqui, mas acho que sim. Não sei se eu vou colocar aqui na sala ou então para a cozinha. Comprei estes dois lacinhos, quatro lacinhos, para a árvore de Natal, porque vou fazer em tons de dourado. Mas eu queria tons de dourado e bronze, assim, meio, não rosa, porque eu não gosto de rosa, mas meio bronze e assim. Só que não estava a encontrar bolinhas assim, dessa cor. Então, vimos, e Daniel, como a nossa sala é tipo
dourada e meia azul, o chão tem azul e vamos comprar a carpeta azul. Pronto, pensámos, olha, vamos fazer dourado e azul, porque também encontramos umas bolinhas douradas e azuis. Fofinhas. E mais, as outras estão ali, já mostro. Tenho que comprar esta jarra para meter ali naquele móvel de entrada com estes dois arranjinhos. Bem, que isto era o suporte, então pronto. Deixa-me ver, olhem. Eu já mostro melhor, ok? Melhor. Continuando. Mais. Estas colhinhas vão me dizer, a ver. Mas comprei. Isto também não tem a ver com. Isto é só decoração para a nossa salinha. Este gatozinho. E esta plantinha. Este gato também. Ai, meu Deus. Pronto, compramos uns LEDs lá para cima. Faz tanto. E eu corto os. E uma velinha a 1 euro, acho que está bem promoção. E vamos mostrar aquelas bolinhas ali. Olha, tem que comprarmos este conjunto, que tem estrelinha e tudo. E este que tem. Acho que devemos ter comprado isto. Isto é mais. É um dourado, mas muito clarinho e aqui tem prateado. Portanto, não sei se vai ficar muito bem. Mas é isso. E depois isto para colocar debaixo dos pés da árvore. E vamos lá fazer a árvore natal.
Malta, não sei se percebem, mas as bolinhas azuis que comprámos, as bolinhas todas que comprámos no Oma não têm fita. Que roubo. Portanto, ainda vou ter que colocar a fita. Portanto, amanhã mostro a parte final. Sim, eu paguei pelas bolas e pela fita. Portanto, não vamos terminar a árvore hoje. Claro, mãe. Olá, malta! Bem, como podem ver, já coloquei as bolinhas. Hoje a minha família veio cá almoçar. E então, como eu tinha dito, esta não tem um fitinha, mas então ontem à noite levei para casa da minha mãe. Supostamente era para fazermos isso, mas já fomos às compras, então já chegámos tarde. E a minha mãezinha, enquanto hoje fazia o almoço, teve-me a fazer... teve-me a cortar as fitinhas que eu não tinha fio para as bolinhas e a dar um nozinho e tal. Mãezinha do coração. Então, entretanto, eles como estavam aqui e o almoço estava atrasado, ora pronto, acabei de meter as bolinhas com a Sarita, com a minha prima, e pronto. Este resultado final, acho que é giro. A minha ideia era fazer uma árvore de Natal em tons de dourado e bronze, castanhos, estão a perceber? Só que depois eu só encontrava mesmo bolas douradas. E depois, claro, encontrava aquelas unitárias, castanhas e assim mais, pronto, mais diferentes e mesmo pinhas, só que era para aí 2, 3 euros uma bola. E eu, não, isto não. E então, eu e o Daniel vimos um conjunto na Oma em que tinha dourado, que já tinha algumas bolinhas douradas compradas, né? Então tinha que ser dourado, e azul. E a nossa sala é dourada entre amarelo e assim, né? Castanha, por assim dizer. E depois o chão, como tem um pormenor azul, vamos comprar uma carpeta azul,
Então vai ser assim, dourado e azul. Então achámos por bem, e o Daniel, oh, então e se comprarmos azuis? Então, é isso, bolinhas azuis. O que é que acham? Digam nos comentários. Estou muito feliz pela nossa árvore. Agora vou só mostrar-vos a nossa decoração aqui na sala. E basicamente é isso. Não comprei assim grande decoração para a casa ainda. Ainda queria ver se colocava aqui alguma coisinha de Natal ao redor deste poste. Desta coluna que temos. Mas não cheguei a comprar ainda. Não sei se vou comprar ou não. Mas é isso, malta. Foi assim um vídeo das nossas decorações de Natal de 2022, primeiro Natal cá em casa, na nossa casinha nova. Espero que tenham gostado deste vídeo e terem poderem tirar algumas ideias da vossa, para a vossa decoração. Não se esqueçam de inscrever o canal, deixar o vosso like e até ao próximo vídeo. Tchau!